A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Atos, capítulo 27, versículo 23, que nos diz assim a palavra de Deus: Porque esta mesma noite o anjo de Deus, de quem eu sou e a quem eu sirvo, esteve comigo. Amém, irmãos? Olha, irmãos, como é importante servir ao Senhor, fazer a vontade dEle, sendo sincero, buscar o Senhor de todo o coração, entregar tudo nas mãos dEle, descansar no Senhor, porque quando andamos com o Senhor, temos a certeza que temos sempre a presença do nosso Deus, nos ajudando, nos protegendo, nos dando livramentos, até mesmo sem vermos, nos abençoando cada dia que passa. Porque, meus irmãos, quem tem Deus tem tudo. Eu garanto, pode vir muitas tempestades em nossas vidas, mas se estamos com Deus, nada nos atingirá. E aqui neste capítulo 27, versículo 23, fala assim, vou repetir novamente para vocês, ó. Porque esta mesma noite o anjo de Deus, de quem eu sou e a quem eu sirvo, esteve comigo. Então, irmãos, é a presença de Deus conosco em cada momento para nos livrar, guardar e nos dar vitórias. Amém? Vamos falar com nosso Deus. Pai amado, Pai querido, neste momento, Pai de oração, Senhor, estamos aqui, Pai, na Tua presença, Pai. Ó Deus, queremos neste momento, meu Deus, agradecer a Ti, Senhor. Agradecer a Ti, em primeiro lugar, meu Deus, pela presença do Senhor em nossas vidas, meu Pai. Ó Pai, agradecemos pelos livramentos, pela proteção, pela paz. Agradecemos, Senhor, meu Deus, porque o Senhor, meu Deus, nos faz forte, meu Deus, porque tantas coisas estão acontecendo neste mundo, Pai. Mas se temos o Senhor, meu Deus, temos tudo, meu Deus. Não podemos temer, Pai, porque o Senhor é tudo em nossas vidas, Pai. O Senhor faz tudo por nós, ó Deus. Agradeço a Ti, Senhor, meu Deus, por cada vida, Pai, que está aqui junto comigo, Pai, ouvindo a Tua palavra, orando, Pai, dando atenção, meu Deus, à Tua palavra, meu Deus. Peço a Ti que o Senhor abençoe, Pai, a cada irmão, Pai, conforme a sua necessidade, Pai, porque só o Senhor sabe do que eles precisam, Pai. Ó Deus, obrigado. Obrigado pela vida deles, meu Pai. Obrigado, meu Deus, também pelo esse projeto maravilhoso, a marca da promessa, meu Deus, que é a Tua obra tão maravilhosa, Pai, que nos ensina tanto, que nos faz sentir a Tua presença. É muito bom, Pai, é muito gostoso, é muito maravilhoso, meu Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado pela vida do irmão Márcio, que está à frente deste trabalho, Pai, com tanto amor, meu Deus. Obrigado por tudo, Pai. Te glorificamos por tudo, meu Deus. Pai, abençoa, Pai, este projeto, Pai, mandando o anjo do Senhor, Pai, para estar ajudando este projeto, Pai. Meu Deus, abençoe a vida do irmão Márcio também, meu Deus, que está à frente deste trabalho, meu Pai. Senhor, abençoe a nossa noite, Pai, com a Tua presença, com o Teu amor, Pai. Nos ajude em tudo, meu Deus, livrando-nos de tudo, tudo quanto é mal, meu Pai. Peço a Tua presença, Pai, conosco a noite toda, Pai, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém e graças a Deus.